Estamos aqui no Portugal Tour MTB com Milton, Diniz e Arnaldo Farias. Vamos começar agora o arranque do prólogo. Sejam bem-vindos ao Portugal Tour MTB, edição de 2016, e boa sorte a todos. Yeah! É nós da Fita TV! Aí galera da nossa Fita TV, nós estamos exatamente a 15 minutos daqui da largada do prólogo do Portugal Tour MTB. Como é que tá o coraçãozinho aí, Milton? Diga lá. Feliz da vida, cara. É, o pau vai comer agora, só tem bruto. A volta de reconhecimento que a gente fez já foi assim maravilhosa. É, só tem campeão mundial. Tô acima deles. É nóis. Valeu, garoto. Para o arranque desta edição 2016 do Portugal Tour MTB. 2-1, partiu esta edição 2016 do Portugal Tour MTB. Vamos sair.